nome dele é Daniel Gouveia, o matuto de Capim. Acompanhado do regional de Dudu Vaguinho e companhia, Daniel Gouveia, uma tônica atende, tocando um dos maiores clássicos da nossa música nordestina, saxofone, porque choras. Abraço para Joselma Barros, minha comadre Joselma Barros Diniz, Henrique Diniz, sanfoneiro Mirim, Wanda e Francisco. Aquele abraço também para Noel, meu querido Noel Mário e Nena, o casal que mora no meu coração sem pagar aluguel, Silvana e Gustavo, lá em São Paulo, na capital, Joelma e o Galeguinho, que o Galeguinho disse que no próximo programa vai trazer a sanfona, um chapéu de couro e vai tocar forró aqui com a gente, que o negócio não é brinquedo, não.